Olá, uma sexta-feira bonita, sol radiante, né? Dia 21 de setembro de 2018. Estamos aí, como sempre prometemos, né? No final da semana. É uma espécie de agendão daquilo que vai acontecer dentro dos eventos esportivos da nossa cidade. Nós vamos passar as informações para todos os internautas, o que vai acontecer, o que não vai acontecer. E é uma, vocês sabem, é uma informação oficial e real, que nós do Canal 4 vamos na busca da informação, como sempre, trazendo para vocês os melhores detalhes. Quero mandar um abraço, antes das informações, lá para o Salto do Rio Bonito, para o meu amigo Amarildo Milk. Amarildo Milk, que residiu por muitos anos em São Paulo, e agora voltou. Voltou para ficar, né? Lá no Salto do Rio Bonito, um ponto turístico de Porto União. Um abraço, Amarildo, né? Para você e toda a família, seu Adolfo e toda a família. Sempre ligados, acompanhando o programa do Canal 4. Neste dia estão de aniversários, né? Clemente Sistovski, aliás, está de aniversário o Clemente Sistovski, né? Ele que faz parte da corrida de ruas. Um abraço, Clemente. E no próximo domingo temos o aniversário do Moacir Oliveira, né? Um grande eletricista. Um grande abraço para você e tudo de bom. Então vamos com as informações, o que, que vai acontecer. Nós temos aí, neste sábado, dia 22, que é dia da primavera, inclusive, né? O inverno termina nesse dia 21. Então, dia 22, sábado, no Baú Clube de Campo, nós teremos o prosseguimento do campeonato. Com os seguintes jogos: 13h30, Bombeiros enfrenta o Circo Uniformes; 14h30, Acerte enfrenta o Mônaco de Cruz Machado, é uma equipe de Cruz Machado. Isso é o primeiro jogo no Veterano, o segundo jogo no Livre. 15h30, Móveis Belena enfrenta o Ipiranga no Veteranos. E fechando a rodada deste sábado, 16h30, Sunset enfrenta Móveis Henkel, né, no Livre. Também teremos o campeonato empresarial. O campeonato empresarial prossegue também neste sábado, à noite, lá no Complexo Esportivo da Uniuve. Na categoria Livre, teremos 19h15, Perfect enfrentando o Liberty. Às 20 horas, Sindicato dos Funcionários Públicos de Porto União enfrenta a Baspel Diretoria. 20h45, Clagil de General Carneiro enfrenta a Mega Portas. E fechando a noite, 21h30, Soma Par contra o Qualiplas ou Qualiplas, né? Então, é a rodada lá do Campeonato Empresarial. Ainda no sábado, a partir das 14 horas, estamos convidando os bochofros, os simpatizantes da bocha, lá no Ferroviário Esporte Clube, será realizada uma rodada do Campeonato Paranaense de Bocha Feminino, em equipes, né? Individual, grupo e trio, né? É a última rodada da chave, ida e volta, de classificação, entre Francisco Beltrão, que é o líder, está já praticamente classificado, né? União da Vitória, que necessita vencer a equipe do São João para conseguir a classificação, e o São João, que vem com o terceiro colocado, né, ainda com chance de classificação. E então nós convocamos o pessoal que compareça para prestigiar essa rodada da bocha lá no Ferroviário Esporte Clube, e logicamente torcendo para que as mulheres consigam carimbar a classificação. E atenção, todos os sábados, né, a partir das 14h30, lá na cancha do Miro, em São Cristóvão, estamos dando um alô para a dona Irene, para o seu Miro, né, a cancha está à disposição dos bochofos para brincar, né, tem serviço de bar e cozinha completo para vocês. Então vamos brincar na cancha do Miro todos os sábados, como eu faço também, assim que eu tenho a possibilidade de ir. No sábado ainda teremos lá no estádio municipal de São Cristóvão a preliminar da decisão do Master entre Operário e a equipe do aeroporto. Às 13h30 jogam amistosamente Iguaçu Master contra o São Mateus Master. Um bom aperitivo, né, da grande final que nós passamos a passar as informações. E então é isso. Após a preliminar, nós teremos então todos, vamos deixar bem claro a todos os nossos internautas, principalmente aqui nas nossas cidades, todos os caminhos lá para o estádio de São Cristóvão, no Mijezão, a grande final do Campeonato Master, né? Frente a frente, Operário e Aeroporto. É um clássico, né? Um grande jogo, sem dúvida nenhuma, né? Com atletas que já
foram astro, foram estrelas do nosso futebol amador. No Operário nós temos aí do técnico Sérgio Ferreira, alguns atletas, né? Do elenco Miguel, Ceará, Nelson, Herbert, Cachoeira, Ki, o Edno, Nego de Porto Vitória, um craque de bola, Beto Polícia e ainda o Clóvis, o cruel dos goleiros, né? Ele que realmente é um goleador. Já pelo lado do time do avião, o aeroporto, do técnico Jairão, estrategista inclusive, acostumado a ganhar títulos, temos o Sandri, que é o goleirão, Gilson Platini, olha aí, o Gilson, né? Gilson Vieira, um grande abraço, Gilson. Toninho lá do General Carneiro, um grande craque, também goleador. O João Reinaldo lá de General Carneiro, o Wilson Castanho e outros. Portanto, então, você está convidado, né, para comparecer e prestigiar as nossas movimentações. E aqui no Canal 4, você sabe, sempre na busca da informação, anunciando informações. Então vamos comparecer e prestigiar. Podem ter certeza que as duas equipes vão fazer um grande espetáculo de futebol. E nós lá no Ato e no Fato, colhendo imagens, vozes, entrevistas e tudo mais. E desejamos, então, foi aí as informações do nosso agendão. Um excelente final de semana para todos, né? E você sabe, Canal 4 na busca da informação e sempre acompanhando os nossos eventos. Eu vou, mas volto. TV Esporte com Nicolau Onesco, no Canal 4 TV. Oferecimento Novatec, loja especializada em acessórios e manutenção de celulares. Praça Alvir Risenberg, 39, Centro de União da Vitória. Joara Bike, excelência em duas rodas, Avenida Manuel Ribas, 641, em União da Vitória. E filial na Praça Ercílio Luz, 31, Porto União. Tatu Gás e Água Mineral, rapidez no atendimento, bairro Jardim Novo Mundo, em Porto União. Oficina Bandeirantes, serviços de chapeação e pinturas, mecânica em geral, balanceamento e geometria. Do ex-vereador Altair Iguaçuano, o amigo do esporte. Rua Professor Amazília, fone 3522-1135.